Olá pessoal do YouTube, aqui é Adalberto Azeredo, do canal Hortaliça Azeredo. Hoje, né, estamos aqui para mais um vídeo aí para o canal aí, pessoal. Hoje eu estou vindo aqui mostrar para vocês, né, aquelas couves, né, que eu vim a transplantar aqui, né, naquela antiga horta minha, né, que estou voltando a plantar aqui novamente. E como que tá as nossas couves aqui? Hoje eu estou fazendo a segunda capina. Há uns 10 dias atrás, 11 dias, né? Aqueles que estão acompanhando nossos vídeos aí. E desde já quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando nossos vídeos, né? Que continuem acompanhando, deixando o like, que é muito importante para o crescimento do nosso canal. É acionar o sininho das notificações, né? E aquele que ainda não se inscreveu no canal, que possa se inscrever para esse canal fortalecer cada vez mais e chegar para bem mais pessoas aí, né, pessoal? Que o nosso canal aí venha a crescer, né? Para a gente passar os nossos conhecimentos para mais pessoas. E pedir a vocês, né, que puder compartilhar também, é muito importante vocês compartilhando, que aí chega para mais pessoas, né? E hoje eu estou aqui para fazer a segunda capina. Na primeira capina, foi uma capina bem rápida, né? Quem vem acompanhando nossos vídeos viu aí como que eu fiz. Eu transplantei, com uns 10 dias transplantado, ainda antes, né, da couve vir a pegar, ficou com muita tiririca, né? Quem planta aí que a tiririca ataca sabe que é a tiririca, né, pessoal? Se vocês descobrirem a fórmula e acabar com a tiririca, manda pra mim aí, pessoal. Coisa triste, a tiririca. Então, pessoal, a primeira capina, só pra folgar a couve, né, pra ela vir a pegar, o que que eu fiz? Eu vim fazer aquela capina rápida de picar só a tiririca e deixar, só mesmo pra desafogar a tiririca aí. Né, que eu vim, piquei rapidinho assim, ó, e fui deixando no meio do canteiro, assim, ó. Mas aí a gente vem jogar a água e ela vem a pegar novamente, né, rápido. Ela vem brotar muito rápido. Então hoje eu tô fazendo a capina já diferente. Essa segunda capina eu já venho com mais um pouco de paciência, né. Marluce tá aí filmando aí, pessoal. Oi, pessoal, boa tarde. Marluce tá fazendo aí a filmagem aí, ó. Então hoje, pessoal, vem fazer a capina com um pouco de mais paciência, né? A segunda capina agora eu já venho a retirar o mato para fora do canteiro. Dá para mostrar aí, mano? Ó, os montes já aqui, ó. Eu venho a... Ai, formiga aqui tá me matando. Cheio de formiga. Gente, dá muito trabalho a semana toda. Limpa um pouquinho um dia, limpa outro dia. Muita luta. Madrugada, no horário de almoço, né? A gente vem aqui correndo, vamos vir pra cá, mano. Tem muita formiga. Ai, ele tá comendo. Então, pessoal, hoje eu venho mostrar pra vocês que a gente vem a fazer essa capina diferente, ó. O que eu puder retirar pra fora, a gente vai retirando, né? Pra que venha agora, né? Acabar, a gente não consegue acabar, né? Ali eu vim a capinar, já tá brotando de novo. Mas já vem amenizar bastante, ainda mais agora, né? Que o tempo vem a esfriar. Ontem mesmo aqui, teve pessoas aí que sentiu muito frio, né, Marlu? Fala não, eu já começo a botar blusa, meia, calça aqui, comprida. Aqui na madrugada chegou a 14 graus, pessoal. E quem conhece campo sabe, né? 14 graus aqui para campos, campistas, é muito frio, pessoal. Mas aqui a gente está acostumado a 28, 27, 28, 30, né, no inverno. E ontem veio fazer 14 graus, o pessoal veio sentir bastante. Eu gosto da friadinha. Então, pessoal, ó, vou mostrar para vocês. Aqui eu mostro aqui perto, Malu. Ó, em volta nossos pés de couve, vem a nascer muito mato, ó. Bastante mato em volta, porque o que que acontece? As nossas couve aqui, a gente vem a preparar o canteiro, né? Fazer as covas e botar o composto orgânico. E só bota o composto orgânico nas covas do couve, né? Meu Deus, a formiga tá me matando. A gente só vem botar o composto orgânico nas covinhas. Então, é onde esse mato também vem com mais frequência, onde tá o nosso composto orgânico. Por isso que ele ataca muito aqui, ó. Tá vendo como ele ataca muito o pé da planta, ó. Vendo, a gente tem que vir tirar com a mão, porque essa planta ainda não raizou o suficiente ainda, né, para você fazer a capina ali com a enxada. Eu já vim também tirando esses filhinhos, ó.
ela ganhar força. Então, nessa capina aqui, ó, é muito importante você vir a limpar o pé da couve, assim, ó, conforme tem, ó. Porque todo nutriente que o composto orgânico vem a trazer para nossas plantas, o mato também está disputando esses nutrientes. Aí por isso que ele vem aqui, ó, onde está o adubo, ó. Então o composto, tá vendo, ó? Aí aqui, ó, o que que você faz? Com a mão, ó. Para não vir a prejudicar o pezinho da planta, né? Porque se você deixar essa planta com o mato crescendo, né, da forma que está aqui, vai acabar sufocando essa planta, né? Ela não vai poder respirar, né? Ela vai disputar aqui a luz, nutriente, né? E o oxigênio da planta. O oxigênio que a planta precisa para desenvolver, esse mato vem a disputar esse oxigênio com ela aí. Então é muito importante essa capina de agora aqui, ó. Aí ela não desenvolve, né? Aí depois que você tira, você vê ela crescendo, as folhinhas crescendo. Dizer que vai acabar, não vai acabar, ela vai nascer de novo. Aqui, ó, como é que tira a tiririca? Com a raiz e tudo, ó. Vou tirando pra fora dessa forma, ó. Vem por baixo, ó. Tirando com a mão, com paciência, né? Pessoal, eu quero falar pra vocês também. Nesse momento que a gente passa aí, muito difícil, né? Muita correria, né? A gente levanta pela manhã, já correndo. Muito estresse o dia a dia, muita correria. A gente não tirar um tempinho, né, para a gente plantar nossos próprios alimentos. Então eu venho falar com vocês, aquele que tiver um espacinho no seu quintal, né, um pequeno espaço, qualquer pequeno espaço, você já consegue plantar alguma coisa, né? Então um pequeno espaço que você tiver no seu quintal e puder vir plantar um pezinho de couve, 10 pezinhos de alface, um pezinho de salsa, né, uma salsinha, uma cebolinha, vem plantar, pessoal, porque é muito bom, até é uma terapia, né? Ajuda você tirar aí 10 minutinhos do seu dia, 5 minutinhos para você cuidar, plantar, limpar e regar a sua plantinha. 10 minutinhos você faz. É uma terapia e é muito bom quando você vê na sua mesa um alimento que é cuidado, né, pelas suas mãos. É muito importante, é muito gratificante, pessoal. Então, hoje eu estou passando aqui mesmo para mostrar para vocês como que tem que ser feito aqui, ó. Tá vendo? Olha como tem. Tem hora que tem até segurar assim, ó, pra não arrancar a planta, ó. O couve vem junto. É, senão arranca pé de couve, não. Ó, é paciência. Aí, o que agora eu gosto de retirar, né, todo o mato, porque agora já vai enfraquecer também aí, ó. Né, mano? Então, pessoal, aqui, ó, já foi feita essa capina, né? Olha como essa couve desenvolve, ó, tá vendo? Bem mais folgado, né? Sem mato, olha que cada folha, Maluco, que coisa linda, Maluco. Deixa ela aí que amanhã eu vou pegar e tirar elas. Então, pessoal, é isso aí, ó. O vídeo de hoje é dando uma passadinha aqui mesmo para mostrar a vocês que estou fazendo a segunda capina nas nossas couves, né? É muito importante a partir de agora a gente já retirar esse mato, porque vai enfraquecer bastante o mato, né? Aí eu retiro todo, vou capinando e retirando todo do canteiro para fora, né? Para que esse mato venha enfraquecer no meio do canteiro e ele desenvolver aí. Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse aí, mostrando para vocês, né, como está o desenvolvimento da nossa couve. Dá um giro, Manu, mostra todo o canteiro, Manu. Coisa mais linda, né, pessoal? Essas couves desenvolvendo bonito. Então é isso aí, mostrando para vocês como que eu tenho sucesso aqui nas minhas plantas, né? Minha horta aqui já está bem diferente, né, Manu? A salsinha, o coentro, a beterraba, a Marlúcia ajudando aí na capina, porque para lá já tem que ser uma capina manual, aí Marlúcia está sempre ajudando, retirando com a mão, muita dificuldade, mas está fluindo aqui a nossa horta, aqui naquela antiga horta novamente aí. Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse aí, mostrando para vocês como que eu tenho sucesso aqui, e até o próximo vídeo aí, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, e até o próximo vídeo, em nome de Jesus aí.